Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o Caburaí. Queria fazer um pequeno review de um canivete que eu adquiri já faz um tempo. Esse aqui é um Victorinox, tá? O modelo dele é Bushcraft Farmer, ok? É o canivete Farmer, conhecido de todos, tá? Só que ele é customizado, então ele virou Bushcraft Farmer. Ele tem todas as funções que o canivete Farmer tem, tá? Tem as lâminas, tem os abridores de lata, de garrafa, tem aqui as funções tradicionais que todos nós já conhecemos, tá? E além disso, ele foi adaptado para o Bushcraft, tá? Tem um cara lá na Suíça que se chama Swiss Bianco. Ele compra todas as peças originais da Victorinox e faz a customização desses canivetes, tá? Ele pegou e acrescentou aqui uma barra de aço carbono, tá? Para ser adaptada ao Bushcraft. Então, qual que é a vantagem desse canivete? Bom, além de você ter as vantagens de uma lâmina de aço inox, você também dispõe de uma barra de aço carbono para as atividades mateiras. Então você pode pegar aqui o seu flint, tá? Você vai ter aqui a sua barrinha de carbono e você vai poder também fazer faíscas de forma iniciar o fogo, né, de uma forma primitiva, com um canivete com lâmina de aço inox, né? Então eu achei uma ideia bacana, acabei adquirindo, né? Não sei se dá pra ver, sai bastante faísca, tá? Não sei se a câmera vai pegar, mas ele é bem eficiente, sai bastante faísca, tá? Deixa eu pegar aqui de um ângulo melhor. Então fica aí a dica, tá? Victorinox Farmer, tá? Conveniência de uma lâmina de aço inox com a facilidade de uma barra de aço carbono adaptada ao Bushcraft, ok? Obrigado, até mais.